Olá, YouTube. Eu sinceramente desejo a todos vocês muito amor, principalmente aqueles que querem fechar os olhos para a verdade através do ódio. Saibam que o seu ódio não vai influenciar nada na minha vida. Eu não tô aqui para convencer ninguém de nada. A verdade lhe será revelada um dia, e todos os olhos verão a verdade. Vivemos em uma superfície completamente plana, ok? A nível de água. Essas formações que nós vemos acima, desde que sejam morros, colinas, até montanhas, todas elas deveriam estar descendo do horizonte. O cálculo é bem simples. A meros 50 quilômetros, elas deveriam estar descendo a 200, deveriam estar a 200 metros abaixo da curva do horizonte. Ok? A 100 quilômetros, como a gente vê essa imagem, eu sei que ela não deixa de ser uma arte, uma fotografia. Eu nem sei se ela realmente é real. Ela veio junto com o computador, mas eu queria mostrar ela para vocês. Assim como ela, você tem milhões e milhões e milhões de fotos das mesmas coisas, de montanhas, ilhas, seja lá o que for no horizonte. E não importa a distância, todas elas nunca descem no horizonte, sempre vão ficando pequenininhas, pequenininhas, como a gente vê essas daqui. Tá? Ficando tão pequenininha assim como o Sol, ele vai se distanciando tanto que quando chega lá no horizonte é como se o Sol fosse qualquer outra dessas estrelas, de tão longe que está. É simples de entender. Todo olho verá. É impossível que não. Mas o que acontece? Com ódio, as pessoas querem se fechar para isso. Então a simples, tá, 50 quilômetros já deveria estar 200 metros abaixo da curva, a montanha. O mundo não é tão grande assim quanto as pessoas pensam. Esse mundo é pequeno, já ouviu essa frase? É porque o mundo é realmente tão pequeno assim. A 100 quilômetros, eu garanto que essa montanha está muito mais longe do que 100 quilômetros. Ok? A queda deveria ser 800 metros. 800 metros! E a gente nunca vê isso. Se você subir 1 metro, 50 metros, tá? Você ainda vai, nunca vai ver essa curva igual. Quanto mais você sobe, menos curva você vê. Porque ela não existe. Tá certo? Você pode subir, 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 subir. Você vai ver que o que você está vendo não é curva, na verdade. É o limite do seu olhar humano. O humano tem um limite de olhar, tá? Você não consegue enxergar indefinidamente. Aí você usa uma câmera e ela funciona da mesma maneira. Mas se você for subindo, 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 você vai ver a mesma coisa, cara. Que para todo lado é extremamente plano. A linha do horizonte permanece a mesma. Há um motivo por que a curva não pode ser notada. E não, você não precisa de um cálculo matemático para isso, para provar isso, cara. Simplesmente ela não existe. Tá, eu sei, vai implicar muita coisa na sua vida. 99% das pessoas que vão ver esse vídeo não vão querer ver. Eu juro que eu faço ele com a mesma ansiedade na barriga do meu primeiro vídeo. No meu primeiro vídeo, há 700 outros atrás, eu não sabia se alguém ia ver a minha mensagem. Hoje eu tenho certeza que alguém vai ver a minha mensagem. Então você que está vendo a minha mensagem, espalhe ela para o máximo de pessoas que você puder. Compartilhe esse vídeo, dá like nele, faz seu comentário. Tudo isso o YouTube leva em consideração, ajuda a promover esse vídeo. Eu não estou pedindo isso por mais nada, nem menos do que a verdade. Eu não estou aqui para convencer ninguém de nada. A verdade é essa, é absoluta. Você não consegue ver as coisas descendo no horizonte. Isso é um absurdo. Tá? 50 quilômetros, as coisas já deveriam ter descido no horizonte. Não acontece isso. A gente não vive no planeta bolinha, tá? A gente vive numa superfície plana. Todos os governos mentem por causa da Antártida. Ela vale bilhões, trilhões, quatrilhões. Vai saber quanto minério tem lá? Ela é imensa. Ela é imensa. E as pessoas não sabem disso. Elas acham que é uma pequena ilha ali, porque a gente vive numa globo. Se a gente der a volta, só que ninguém nunca vai. Ninguém nunca questiona. Vocês sabem disso. Até a próxima. Tchau, tchau.